As árvores que aqui vemos, dominando o dossel da floresta, são as araucárias. Imponentes, com suas copas inconfundíveis, podem viver cerca de 700 anos e alcançar até 50 metros de altura. As araucárias pertencem à ordem das coníferas, cujos antepassados surgiram há cerca de 250 milhões de anos, muito antes dos dinossauros, e quando toda a Terra formava um continente único, chamado Pangeia. Por isso, as araucárias são consideradas fósseis vivos. Há cerca de 11 mil anos, a floresta com araucária começou a desenhar sua última formação e chegou a ocupar 200 mil quilômetros quadrados, numa área que hoje corresponde à região sul do Brasil, além de pequenas manchas no sudeste, até o sul de Minas Gerais, e também em parte da Argentina e do Paraguai. Atualmente, restam menos de 1% de fragmentos florestais quase intocados. O pinheiro é o símbolo do Paraná. A araucária angustifolia, chamado pinheiro do Paraná. O Saint-Hilaire, viajando pelo Paraná, pelo interior do Paraná, disse isso na sua obra. Eu estive um mês passando pelo interior do Paraná, embaixo da araucária. Em 2001, foi feito um estudo com o Ministério do Meio Ambiente e a Universidade Federal do Paraná, demonstrando que as áreas bem conservadas de floresta com araucária estavam reduzidas a 0,8% do território original. Um terço do Paraná, praticamente, era coberto pela floresta com araucária, e esse 0,8%, há quase 20 anos atrás, representavam aí menos de 100 mil hectares. Nesses últimos 20 anos, no entanto, a pressão continua existindo. E tem muita gente que já disse que a floresta com araucária acabou. Ela não existe mais na sua dimensão minimamente representativa. E as pessoas confundem ao vislumbrar exemplares de araucária com o que é floresta com araucária. A floresta com araucária é um ecossistema ligado ao bioma Mata Atlântica. É riquíssimo e que só no Paraná tem formações distintas. A floresta com araucária do primeiro planalto é distinta da floresta da araucária do segundo e do terceiro planalto. São formações distintas em que a araucária tem esse dossel superior e na parte de baixo tem muitas espécies. Em algumas áreas como essa, como o terceiro planalto, não existem mais áreas de floresta com araucária, justamente porque o solo é de melhor qualidade e está praticamente 100% sendo utilizado para agricultura extensiva. Esse mapa aqui foi elaborado a partir de um estudo de campo que acabou em 2001. Mostra que dentro da área onde ocorre a floresta com araucária, tudo que está em branco já é uma destruição completa, ou seja, ou é agricultura, ou é pecuária, ou é cidade. O que tem em vermelho são os reflorestamentos. Aí o que sobrou? Vocês estão vendo áreas aqui em amarelo, essas áreas são florestas que já foram destruídas. Você tem aí uma capoeira, uma área muito pobre em biodiversidade, que não tem mais a grande parte da flora e fauna original e não tem mais árvores de porte. Então, vocês conseguem ver claramente aqui as áreas amarelas. As áreas em verde, que também são visíveis, principalmente aqui no centro-sul, são áreas em estágio médio de sucessão e que são protegidas por lei desde 1993. As áreas mais importantes de floresta com araucária que existem hoje são as florestas em estágio avançado de conservação. E elas são os pontos azuis. Um pouco mais de distância você não consegue sequer enxergar. Porque em 2001 elas representavam 0,8% do território de distribuição da floresta com araucária. 0,8% e nada, é quase a mesma coisa. E em 2001 nós deveríamos ter tomado uma atitude radical de impedir, tanto nos campos naturais como de floresta com araucária, qualquer tipo de intervenção, pelo menos nas áreas em estágio avançado, o que não aconteceu. Esse mapa foi produzido fora da vontade, inclusive, dos governos estaduais de Santa Catarina e Paraná. O Paraná nunca quis saber, nunca quis informar adequadamente quais são os remanescentes, justamente porque o processo de destruição continua célere
e mantido a partir de interesses econômicos e políticos. A araucária ela começou a ser explorada no Brasil, inclusive foi um dos produtos de maior exportação na década de 1920, 1930 e 40, pela sua qualidade da madeira. Então as casas dos colonizadores alemães, italianos, ucranianos, todos que chegaram na região sul, praticamente todas eram de araucária, porque o tronco é muito reto, então você tem capacidade de conseguir realmente tábuas de grande comprimento e de boa qualidade. A resistência dessa madeira às intempéries é muito boa, além da questão de coloração, qualidade e aí afora. Também no início, a araucária foi muito usada para a produção de papel, porque ela, papel e celulose, que ela tem, as fibras da araucária são fibras longas, e fibras longas possibilitam fazer um papel mais resistente, papel embalagem, papelão. Com a questão da não reposição da araucária, então começou a se substituir a araucária pelo pinus. Então hoje a espécie usada para fazer esse tipo de embalagem mais resistente é o pinus. Pessoas que mais exaltou a simbologia paranaense, baseada na imagem da araucária, foi um grande artista e visionário curitibano, o cineasta João Batista Groff. Ele editou a revista Ilustração Paranaense, que assumiu o papel de porta-voz do movimento paranista. Uma espécie de Semana da Arte Moderna de Curitiba, respeitada a diferença entre Curitiba e São Paulo. Mas é um momento em que se criam logotipos, estereótipos, o Turim desenvolveu vários desenhos, essas pinhas estilizadas que estão no petit pavé das ruas, que foi feito pelo Turim, a capa da Ilustração Paranaense. Então houve um design, tá? Foi feito um design de Curitiba, nasceu em volta da Ilustração Paranaense, inclusive com coisas curiosíssimas, que francamente eu nunca vi em outro lugar, que era fazer o texto em forma de pinhão, de pinheiro, etc. e tal, esculpindo, digamos, ou desenhando as coisas. Quando passava pela Estrada da Graciosa, na Serra do Mar, o cineasta percebeu que um cidadão se preparava para cortar um pinheiro. Ele, então, convenceu o homem a não cortar aquela árvore, dizendo que o imperador Dom Pedro II tinha descansado à sombra daquele enorme pinheiro, e o pinheiro nunca foi cortado. Junto a ele, ainda foi colocada uma placa alusiva a esse episódio. Veja, ele mesmo sempre disse, imagine se alguém vai saber que, se é que Dom Pedro sentou embaixo de alguma árvore, né? Se foi aquele pinheiro. A história foi claramente inventada com o intuito de preservar a árvore. Caiu em minha mão uma lenda de Eurico Branco, um grande médico, historiador, contista, folclorista, conhecido no mundo todo, e ele, há 30 anos, ficou radicado no Rio de Janeiro e sobrevivendo do jornalismo, mais do que da medicina. Mas daí nós estudávamos oficialmente que a maior riqueza do Paraná era o ouro verde, o ouro branco, o café, o algodão. E quando cai essa lenda do pinheiro e da gralha azul, que eu fui saber que, né, pós-modernismo, a riqueza maior do Paraná foi a madeira, e que a responsável pelo replantio dessa riqueza maior que Deus deu ao Paraná, a gralha azul, eu me apaixonei pelo bichinho, porque ela é replantadora natural, ela é um corvídeo. E ela, sabendo por instinto natural que o pinhão só dá uma vez por ano, e sabendo que, passam a experiência de vocês todos,
Se enterrarmos um fruto com casca e tudo, ele apodrece ao menor contato com a terra e arrasta todo o fruto à podridão. Então ela veja como ela é plantadora, ela prende fortemente o fruto, uma respeitável bicarra, e martela com ele no tronco da árvore. Pá, pá. Eu assisti esse trabalho, chega até a sair um sanguinho pelo biquinho dela. Depois de esfarripar, ela descasca o pinhão, corta horizontalmente pela metade, come aquela parte mais bojuda, e talvez replante, porque ela gosta do fruto, mas aquela haste fina que sobrou, ela deposita numa cova rasa, mal cobrindo de terra para o sol não molestar a semente. De maneira que quando a podridão vai consumir a haste, o broto já germinou. Eu fiz essa experiência, uma cova mais funda, mais terra apodrece, não germina nada. Então ela é replantadora natural e o Paraná deve a riqueza maior a esse bichinho. Daí eu fiz uma sinfonia da Gralha Azul, eu tinha 18 anos, 1948. E tal contando todo o desenrolar da gralha, que agora, né, foi levada pelo balé da Escola de Balé do Teatro Guaíra, essa homenagem. Quando eu vim, quando eu retornei à minha terra, em 52, eu esperava ver nos logradores, nas praças públicas, um monumento ao bichinho. Pensava até que aquela ave que tem no brasão do Paraná fosse homenagem ao bichinho. Que nada, fui saber que aquilo é um gavião, uns chamam arpia, outros arpia. Em 1984, a Assembleia Legislativa decretou e o governador do Paraná, José Richa, sancionou a Lei número 7957, do dia 21 de novembro desse ano, de 1984, declarando como ave símbolo do Paraná a gralha azul. Artigo 1º. É declarada ave símbolo do Paraná o passariforme denominado gralha azul Cyanocorax ceruleus. A Secretaria da Cultura e Esporte promoverá, através de programa pré-estabelecido, campanhas para a preservação da gralha azul, conscientizando a população da necessidade da preservação das matas e da reconstrução das matas destruídas. Principalmente no que se refere ao pinheiro paranaense, araucária angustifolia, principal alimento da gralha azul. Obviamente, a gralha azul é uma das gralhas que vivem no Brasil. Nós temos várias espécies vivendo no Brasil, né? São 8 gralhas descritas e uma nona gralha recentemente descrita. Conseguimos observar da gralha azul a questão da alimentação do pinhão, né? Então ela pega o pinhão na pinha e aí leva o pinhão para uma outra árvore para se alimentar. E aí ela coloca o pinhão sobre o galho e começa a beliscar o pinhão. E essa atividade ela faz frequentemente durante outono e inverno, que é o período do pinhão, e que só tem esse tipo de alimentação na floresta onde ela vive. Então ela depende muito do pinhão. E esse evento dela levar sempre o pinhão e tentar abrir com o bico faz com que ela derrube muitas vezes o pinhão no solo. E ela faz aí, então, uma dispersão acidental desse pinhão. Tem também uma característica interessante, que é uma adaptação da mandíbula, da maxila, que é uma característica que une todas as gralhas das Américas, né? É uma adaptação feita justamente para poder permitir o movimento de martelar, que elas usam para abrir a pinha, né? Uma adaptação comum, né? Diversas outras espécies de gralhas também estão associadas a habitat com pinheiros e consomem sementes de coníferas, né? Elas fazem um movimento com o bico de espaçar. Elas abrem o bico e é esse músculo que ajuda muito nessa abertura. E aí ela faz essa dispersão do pinhão de uma forma, vamos dizer, acidental. Porém, tem a gralha picaça, né? Que é esta espécie aqui, né?
ela é uma espécie que vive, às vezes, no mesmo ambiente em que vive a gralha azul, só que muitas vezes na porção mais baixa da floresta. A gralha azul fica mais na copa e a gralha picaça mais do estrato médio para baixo. E a gralha picaça, muitas vezes, ela se alimenta do pinhão e esconde o pinhão no solo. Então essa é uma característica que talvez seja até favoreça ainda mais a dispersão. Seja uma espécie que disperse mais a araucária propriamente do que a gralha azul. Existe uma espécie norte-americana, muito bem documentada, que ela deposita esses pinhões no solo e ela tem uma memória espacial muito bem desenvolvida, ela lembra a localização de todos os pinhões em que ela escondeu, de todas as pinhas que ela escondeu. Então, provavelmente, ainda demanda diversos estudos, mas essa a gralha picaça provavelmente tem um comportamento similar. A gralha azul é uma ave da família dos corvos, que vive exclusivamente nas regiões sudeste e sul do Brasil. Pode ser encontrado com grande facilidade, ela é comum, e especialmente na região litorânea. Ela vai se distinguir basicamente de outra gralha mais comum, gralha picaça, também conhecida como gralha amarela, principalmente pelo colorido. A gralha azul tem a plumagem, como o próprio nome diz, totalmente azul, porém com uma carapuça negra. A gralha azul se alimenta de uma grande variedade de itens que ela encontra principalmente na floresta, que é o seu habitat principal. O pinhão é apenas um item adicional na sua alimentação, então atribui-se a ela a recomposição dos pinheirais. É uma lenda muito difundida pelo folclore. Ela tem um especial valor cultural porque associa um tipo de pássaro com a preservação do meio ambiente. Acho que ali em cima dá para pegar as gralhas. Aqui nessa árvore aqui tá bom. Deu. Agora é só esperar. Todo dia de manhã eu venho e coloco pão para elas. Mas eu não gosto delas, não. São piolhentas, comem todos os passarinhos. Os passarinhos sumiram daqui, pô. Tinha tié, canarim do reno, tico-tico, coleirinha, esses canarim do reno. Ela come até os filhotes do João de Barro. Aí eu jogo aqui a comidinha para elas, ó. Amassa o pão, aí eles vêm aqui, tem grelha dessa que pega dois pedaços de pão e ajuda nada. Eu prefiro dar o pão para ela aqui porque ela fica comendo os filhotinhos dos passarinhos, dos ninhos e os ovinhos. Aqui deve ter umas 30 ou 40 aí, espalhadas aí. Mas sempre vem aqui umas 4 ou 5, de manhã elas vêm. O único passarinho que elas têm medo é o gavião. O gavião toma conta, mas o resto ela domina. O resto ela... Enquanto tiver pão, elas pegam. Enquanto tiver... As 5, se te botar 20 pães, elas comem 20 pães. Pode acreditar que é verdade, moleque. Enquanto tiver pão aqui, ó. Enquanto tiver pão, ela vem. Ela vem. O pastor traz a comida e traz a saladinha no isoporzinho, né? Na caixinha de isopor. Aí, às vezes, eu coloco ali o resto. Ela chega a furar, rasgar com o bico isopor, que é fininho, pra comer, cara. Incrível. Se colocar ali, ela fura o saco pra pegar a comida. Isto é incrível. É a fome, né? Né, ô jovem? É isso aí. A IUCN, que é a organização internacional que trata de espécies ameaçadas, ela considera a gralha como uma espécie quase ameaçada. Então,
Então ela ainda não é considerada ameaçada, mas devido à perda de florestas, eventualmente um tráfico de animais silvestres, ela pode ser prejudicada, então eles deixaram um alerta. Como ele é um animal onívoro, ele acaba se aproveitando dos diversos alimentos que vão estar disponíveis no ambiente, inclusive alimentos que o homem eventualmente põe para alimentar outras aves. Melhor é não dar alimentos de origem humana, digamos assim, porque eles levam açúcar, levam eventualmente conservantes. Se quiser alimentar as gralhas, melhor que seja com alimentos mais naturais, como frutas. Agora, muito interessante no caso da gralha azul é que nós temos duas populações, né? Uma que vive na planície litorânea e outra que vive no planalto. E na planície litorânea não tem araucária. Então ela vive se aproveitando de outros recursos alimentares, como frutos, insetos, e a araucária acaba faltando para ela. Então, inclusive, há uma diferença na plumagem. Essa é a plumagem da gralha azul na planície litorânea, da população que vive na planície litorânea, e aqui que vive no planalto. Então, o tom do azul é diferente. Quando você vê um do lado do outro, você enxerga que é diferente. Essa diversidade de coloração, ela inspirou o meu trabalho de doutorado. Eu verifiquei a diferença nas vocalizações dessa espécie. E eu descobri que a Serra do Mar é o limite entre dois sotaques diferentes. Então, a população de gralhas azuis da planície litorânea e a população de gralhas azuis do planalto, elas têm vocalizações diferentes, apesar de que isso não seja prontamente distinguível de ouvido. A gente conseguiu descobrir, utilizando algoritmos, análise acústica, estatística, a gente viu que existe uma diferença significativa que separa em dois dialetos essas duas populações. Essa linha de investigação, que essas duas populações poderiam ser espécies diferentes, ela tem que ser aprofundada na biologia molecular e também em aspectos relacionados à alimentação. Por exemplo, o formato do bico. Se nós temos uma população que se alimenta do pinhão, o pinhão é difícil de abrir. Então, talvez tenha alguma diferença nas medidas do bico para poder abrir esse pinhão na população do Planalto. E aí nós teríamos realmente implicações importantes em termos de conservação, né? Considerando que a gralha do Planalto precisa do pinhão no período de outono e inverno, e a pressão do pinhão é muito grande, do homem retirando o pinhão para utilizar como alimentação, isso faz com que diminua as chances dessa espécie se manter no ambiente. Por outro lado, a espécie que vive na planície litorânea, embora a população seja maior, nós temos uma redução muito drástica da sua área. Ela passa a ser uma espécie com uma distribuição geográfica muito pequena, uma espécie endêmica da planície litorânea. É uma espécie que tem uma baixa população normalmente. No Planalto, em função da diminuição da quantidade de pinheiros, ela está mais ameaçada. Ela tem uma densidade de indivíduos, né, bem menor. Na planície litorânea, nós temos um número maior de indivíduos. Mas se no caso nós tivermos duas espécies diferentes, a população do Planalto vai ser aquela possivelmente mais vulnerável à extinção. Geralmente as gralhas elas têm grupos, né? Grupos sociais, que geralmente são um casal com seus filhotes e formam um grupo familiar. Então elas vão ter vários grupos que defendem os seus territórios. Território que vai abranger aqueles recursos que aquele bando precisa para sobreviver. E assim elas vão mantendo diferentes grupos e eventualmente a troca de indivíduos jovens saem de um determinado grupo, fundam outros grupos. E o comportamento dessas gralhas é muito interessante em diversos aspectos, porque elas pertencem à família Corvidae, e a família Corvidae é junto com papagaios, araras, são algumas das aves mais inteligentes. Então elas são cognitivamente desenvolvidas, socialmente desenvolvidas. Então elas têm um comportamento complexo, elas têm vocalizações complexas, eu estudei 19 espécies, e eu comparei os repertórios vocais delas e eu vi
que a gralha, dentre diversos outros resultados, eu verifiquei que a gralha azul e a gralha picaça, que a gente tem aqui na nossa região, são duas das espécies mais cooperativas. Então, elas são espécies que são amistosas. A vida social delas é uma vida pacífica. Mas a gralha picaça tem aproximadamente 25 vocalizações. A gralha azul também se aproxima desse número. E elas utilizam essas vocalizações para diversas funções, apesar de não terem um canto. Elas têm chamados, e esses chamados têm funções sociais. Elas não cantam com sílabas variadas, mas elas têm um grito de alarme, que elas sinalizam a presença de um predador. A fêmea tem um grito de súplica, que ela solicita alimento dos outros indivíduos do bando, que trazem alimento para ela quando ela está no ninho. Os filhotes chamam, também tem a súplica por alimento. Existem vocalizações para diversas funções, 25 no caso da gralha picaça. Uma das coisas que chama atenção nas vocalizações é que a gralha azul tem uma vocalização com poucos sons, mas uma variação muito grande desses sons. Então, há um gradiente na vocalização, enquanto que na gralha picaça há muitos sons diferentes, cada um significando coisas diferentes, aparentemente. Então, são estratégias de comunicação um pouquinho diferentes. E é possível que nas gralhas do Brasil e as deutropicais exista essa diferenciação na estratégia de comunicação. Atualmente tem uma gralha que está em tratamento aqui no centro de triagem. Estava estável, só que ela estava com uma ferida extensa na musculatura peitoral. A gente não sabe, infelizmente, o que levou ela a ter essa ferida. Enfim, essa gralha especificamente, depois do tratamento, a gente tratou ela com antibiótico, com anti-inflamatório, fazia a limpeza diária da ferida dela e ela apresentou uma melhora considerável desde então. Ela está aqui desde o dia 27 de março e ela teve uma melhora boa. E agora, por ela ter passado esse período dentro de uma caixa, né, esse período de tratamento, agora que ela está com uma... que ela teve uma boa melhora, ela foi passada para um recinto maior, onde ela tem condição de esticar as asas e de treinar o voo, né? Que o objetivo é que ela seja reintroduzida na natureza. Então, agora que ela teve uma evolução boa no quadro, ela está dentro do recinto se preparando para ser reintroduzida. Apesar dos recintos, isso aqui não é um zoológico, né? Essa trilha. Os animais que estão aqui, eles estão aqui porque eles não têm condições de serem reintroduzidos na natureza. Então, a maioria dos animais que estão aqui, eles não têm um dos membros. Ela, especificamente, ela só está aqui porque ela vai treinar o voo. As gralhas, elas são bem engenhosas, né? Então, sempre que os nossos tratadores e voluntários vão fazer a limpeza das caixas que elas estão, as gralhas que estão em tratamento, elas escapam facilmente, dão umas bicadas doloridas. Então, elas têm uma personalidade bem forte. A gente também já recebeu uma gralha que ela foi vítima de uma cola, cola utilizada em armadilhas de rato. Então ela foi pega por essa armadilha, né? Porque não é só o rato que fica preso, são outros animais silvestres também acabam ficando presos nesse tipo de armadilha, e ela ficou com as penas impregnadas. Então a gente fez a limpeza com óleo mineral das penas dela, até as penas dela ficarem limpas e com aspecto bonito. E depois que ela teve essa recuperação das penas, a gente reintroduziu ela na natureza. As pessoas traziam, algumas vezes a polícia ambiental trazia, e a gente tratava e encaminhava para o centro de triagem. A maioria que veio foi filhote, porque caiu do ninho, a pessoa encontrou lá na chácara, no sítio, né, bicho que caiu do ninho, viu que estava machucado e trouxe, né. Nós estamos aqui dentro do passeio público, que é o parque mais antigo da cidade. Nós temos aqui no passeio público duas espécies de gralha, a gralha azul e a gralha do mato, ou também conhecida como gralha picaça. Picaça é a mais comum, é mais fácil de ser vista, inclusive na cidade a gente tem a visualização fácil dela. E uma das características desse animal é que ela tem a coloração azul também. Então, muitas vezes, existem alguns trabalhos em que era mostrada a foto de uma gralha do mato e as pessoas identificavam como sendo uma gralha azul. Então, a lenda que a gente tem com relação à gralha azul plantar o pinhão pode ser em função da gralha do mato, ou picaça, que ela vai até o chão, esconde o pinhão
e esse pinhão acaba brotando no futuro. Gralha, assim como vários outros corvos, né, eles são espécies onívoras, que se alimentam de uma quantidade imensa de alimentos, então ela não está restrita a essas matas de araucária. O pinhão mesmo, ele é um recurso que só está disponível em um determinado período do ano, né, agora outono e inverno. Então ela vai se alimentar muito dele quando ele está disponível. Nós tentamos simular ao máximo o que ela encontraria na natureza. Nós fornecemos frutas variadas, vegetais variados, ração para aves, carne moída, que é oferecida também para suprir. Temos também condições de fazer a coleta esporádica de minhocas ou de larvas de tenébrio para fazer a suplementação dos animais que esse animal encontraria na natureza. Na natureza, ela poderia predar um ninho de uma outra ave e comer o filhote, comer o ovo dessa ave, ou até o ovo embrionado com uma ave que esteja em incubação. O que nós fazemos é dar o pinhão como uma forma de enriquecimento ambiental, uma forma de mudança da rotina do animal em cativeiro. Não necessariamente ela entra como um item alimentar para fornecer os nutrientes, mas sim na forma de um passatempo para ela brincar com aquele pinhão, comer o pinhão, que a gralha está se adaptando cada vez mais a viver em cidades, então se alimentando de sobra dos humanos, seja na forma de lixo, seja na forma de resto de comida. Nós já chegamos a ter aqui 4 espécies de gralha: a gralha azul, a gralha do mato, a gralha do campo e a gralha cancã. A distribuição geográfica delas varia. A gralha cancã era uma gralha específica do Nordeste. A gralha azul é uma gralha específica da região Sul. Paraná, Santa Catarina, Rio Grande do Sul, um pouquinho de São Paulo, um pouquinho do Rio de Janeiro. Já a gralha do mato, a picaça, já se estende para uma área bem maior do que essa. Só que o hábito alimentar é basicamente o mesmo. O comportamento, em função da diferença de ambiente, pode ter uma variação. A gralha azul, ela é um animal típico de topo de floresta. Dificilmente vem ao solo, não é impossível, mas ela prefere ficar no topo da floresta. Já a gralha do mato, a gralha picaça, pode ter uso em todos os estratos vegetais, desde o superior até o solo. A gralha do mato ou gralha picaça, no cativeiro, por uma questão de fatores, ela pode ficar com o peito branco. Uma coisa que a gente pode perceber nesse animal que está solto na araucária, que é um animal de vida livre, a coloração do peito é diferente, ele tem um tom mais amarelado em comparação com a gralha que está sob os nossos cuidados. Então, alguma coisa que esse animal encontra na natureza, pode ser um inseto, pode ser uma fruta diferente, é o que influencia na coloração dessa plumagem. Na coloração da plumagem de aves, ela pode surgir, aparecer por diversos processos diferentes. Existe a coloração de plumagem, que é de origem química, e a coloração de plumagem, que é de origem física. A coloração de origem física, ela depende de microestruturas na pena que reagem, produzem um reflexo de uma coloração específica a partir da luz que incide sobre a pena. Diferente da coloração química, que a cor é uma propriedade específica da pena. Em suma, o que acontece é, quando a coloração é química, se você macerar a pena e fizer um pó da pena, aquele pó vai ter a cor. Um exemplo de cor química é o amarelo, que tem origem a partir do pigmento lipocromo. E esse pigmento, se você fizer um pó da pena, de uma pena amarela, por exemplo, com a pena de um canário, você vai ter um pó amarelo da pena. Já da gralha azul, se você fizer um pó de uma pena de gralha azul, você vai olhar a pena completa, totalmente azul, brilhante, azul vivo. Mas se você macerar ela, provavelmente vai ser um pó acinzentado, porque ela perde as propriedades de reflexão da luz. Então, ela não reage mais à luz da mesma forma. Então, isso produz a grande diversidade, a beleza de cores que a gente vê nas gralhas. A gente pode perceber a interação que existe entre os animais de fora e o que está dentro do recinto. E existe essa vocalização, essa conversa entre eles. E há, muitas vezes, a troca de alimento. A nossa gralha de dentro fornece alimento para o que está fora. Depois me formei em arquitetura, exerci 4 anos, sempre com foco em meio ambiente mesmo, na questão de arquitetura. Trabalhava com planejamento urbano na área de meio ambiente.
E desde adolescente me interessei por esse assunto, né? E em particular por araucária, até talvez por influência da família, que meu pai, quando eu era criança, a gente ia acampar em Piraquara, nos capões, né, com araucária, fazer essa pecada e tal, que sempre foi muito divertido. E eu acho que aquela ligação ficou e vendo o ritmo da destruição da araucária, acabou vindo uma certa preocupação que acabou culminando com os livros de araucária e com esse trabalho da Gralha Azul com o Luiz dos Anjos, né? Aí para esse trabalho eu contratei um outro biólogo amigo meu, Roberto Bosso, e a gente localizou um ninho perto de Ponta Grossa, num penalzão, então tinha que descer e escalar o pinheiro, e por mais ou menos um mês a gente ficou voltando nesse ninho para produzir fotografia. Então tem fotografia desde do ovo até os filhotes saírem do ninho, né? Então são quatro fotos, né? No final o resultado são quatro fotos, e com mais ou menos uma semana de distância entre uma e outra. E a Gralha Azul sempre me atraiu, até porque é uma ave muito inteligente, né? Ela tem um comportamento bastante interessante de grupo e defesa do grupo e tal. A gente percebeu que elas funcionam como uma família protegendo o ninho, né? Então não é só o casal. Então elas ficam em volta do ninho, elas quer, ficam em volta do ninho tentando afugentar o predador. E eu não sei se tem outra sequência de fotos de ninho além dessa, né? Que é um empenho muito grande, né? A gente levou acho que mais ou menos um mês para localizar o ninho, no período de nidificação, e depois mais um mês fotografando. Então foram várias viagens percorrendo uma área relativamente grande, né? Eu e o Roberto Bosso. E aí o Roberto subia às vezes em pinheiro para ver se tava ou não, se tinha ou não ninho, né? Até que a gente achou esse, e aí naquele que a gente investiu o tempo, né? Eu não sou ornitólogo, não sou biólogo, mas nos 60 anos que eu frequento a natureza do Marumbi, eu aprendi a observar os pássaros e criei uma atração especial pelas gralhas, porque aquele azul que sai do meio do verde da mata, aquele bicho irrequieto, aquele bicho barulhento que vem gritando um e de repente vem um bando todo atrás e atendem o meu chamado. Eu descobri que eu tenho uma comunicação com eles. A minha relação com esses bichos se tornou muito especial aqui no Marumbi. Eu adoro as gralhas e elas aqui nessa floresta acham a sua subsistência e criam seus bandos, os seus grupos. Eu tenho um pequeno assobio, fraquinho, mas eu tenho quase certeza que elas me entendem. Eu faço e elas vêm. Vem o bando. E parece que a gente se entende aqui. Com tudo que você fala das gralhas, elas também são vítimas, porque elas também fazem ninhos, elas constroem, elas desovam, elas chocam, elas têm filhotes. E assim como elas são predadoras de ninhos de outras aves e de outros animais, elas também são atacadas, também pelos tucanos, pelos macacos pregos e tal. Há um verdadeiro combate na natureza entre os animais que frequentam essa floresta. E a gralha não só é predadora, ela também é nitidamente vítima de predação. E um grupo mais forte, mais gritalhão, mais agressivo que o outro, tenta tirar daquele seu alimento o invasor. Isso é natureza, isso é a vida. O que a gente dá, elas comem, porque nós só damos coisas boas. Mas a satisfação, o prazer de ter esse bicho vindo aqui, venha. Não há expressão humana de dizer o que é amor. Quando o pinhão está presente, né, é época do pinhão, ela explora muito aquele recurso, porque é um recurso altamente energético no outono e no inverno, que é um período de baixa oferta de alimento de modo geral na natureza.
Então ela acaba sendo vista com muita frequência se alimentando do pinhão. Essa semente maravilhosa, que em fruticultura se chama um fruto seco, ela contém 50% de amido e contém em torno de 8% de proteína. A legislação estabelece que pode colher, Santa Catarina, Paraná, pode colher e comercializar a partir de 1º de abril. Não pode pegar antes por causa da que é proibido, né, pelo IBAMA. Então o IBAMA liberou a gente para vender desde o dia 1º de abril em diante, porque o pinhão já está maduro daí, tá? Antes disso não pode, é proibido. Há praticamente 33 anos estou me dedicando a uma fruteira especial, não vista assim por todos, que é a araucária. Eu vi na araucária como é na castanheira, como é em outras árvores nativas de outros países também, que são fruteiras, na verdade, que elas produzem alimentos. A nossa legislação, que proíbe o corte indiscriminado de qualquer araucária, isso leva a população a odiar essa planta, porque se nasce uma planta, ele perde um pedaço de terra. Então, ele corta quando é pequenininha. E isso aí me impressionou muito e eu senti que a tendência seria realmente a extinção. Então nós buscamos conhecer bem a araucária para que pudéssemos fazer uma proposta econômica de cultivar a araucária. E foi por aí que nós começamos primeiro com o pinhão. Nós não temos ainda, infelizmente, o cultivo da araucária para pinhão. O pinhão que está no mercado, que vem para o mercado, é todo fruto de extrativismo. O pessoal vai, inclusive, em propriedades próprias, dos vizinhos, e vão catar pinhão, vão colher. Se catasse só do chão, nós teríamos a garantia de só pôr no mercado pinhão maduro. Mas eles não, eles veem a pinha grande, de repente uma variedade que ainda não está maduro. Existe uma variedade precoce bem conhecida, chamada San José, que a rigor, hoje, deveríamos comercializar só a San José. Então, o que o extrativista aproveita? Derruba essas pinhas, deixa 2-3 dias ao ar livre, ela escurece um pouco, fica marrom e põe no mercado. Traz dois problemas sérios. O primeiro, o consumidor vai sentir que é um sabor de um amido não completamente transformado. Dois, perigo muito maior. Pode ele desenvolver, porque tem um alto teor de umidade, ele pode desenvolver fungos e nesses fungos ter um patogênico. Você até começou refogando uma cebola picadinha, mas a ideia é que ela seja picada do tamanho ou menor que o grão de arroz, para a hora do cozimento que ela assuma. Então, depois dá uma selada no grão do arroz e entrou 1/3 da água do cozimento de vinho tinto. Então, à medida que vai evaporando esse vinho, vai agregando um caldo de legume, né? E nisso você já teria sua carne cozida, desfiada, refogada, com o pinhão laminado, para depois ele entrar, agregar sabor, ficar úmido de novo, que a gente dá uma secadinha na frigideira, e depois finalizar com manteiga, para ele deixar ele mais cremosinho. E você gosta de pinhão? Eu? É. Eu sou suspeito para falar, né? Fui criado com pinhão, pegava sapé para fazer fogueirinha, passar pinhão, comia pinhão com o tio na chapa. Tatuei um pinhão de tanto gostar de pinhão, em homenagem ao Paraná também. Verdade? Tem um pinhão no peito, como se fosse o Sagrado Coração. Só que para mim é um Sagrado Pinhão. Então, fazendo uma alusão do Sagrado Coração, substituí por um pinhão. Então é o Sagrado Pinhão. Sim, a minha história com o pinhão, ela começou de uma pesquisa. A gente foi fazer uma pesquisa do consumidor para ver se eles conheciam o pinhão maduro, o pinhão verde, né, para ver se sabiam comparar.
E dentro dessa pesquisa, a gente descobriu que as pessoas não tinham, falavam muito, só comiam sapecado, ou pinhão cozido. Aí partiu a ideia do livro. Esse livro é da Embrapa. E é uma parceria que o Colégio Júlia Vanderlei tem com a Embrapa para fazer. Aqui nós estamos fazendo um pinhão só, arroz com pinhão. Aqui é um risoto de pinhão com carne seca. E aqui é um risoto só de pinhão. Então a gente vê o quanto o pinhão cresceu, quanto a gastronomia do pinhão cresceu. Hoje nós temos cerveja, temos diversos, enfim, uma gama muito grande de produtos culinários, né, com o pinhão. Uns 4 anos atrás, mais ou menos, a gente estava pensando em fazer uma cerveja para o inverno, mais encorpada, assim, com algum ingrediente diferenciado. E a gente pensou, putz, vamos tentar com o pinhão, né? Que é um da região aqui, Paraná, aqui tem muita araucária aqui onde a gente tem a cervejaria antes, mas daí deu muito certo o pinhão, ficou muito boa. A gente inclusive mandou a cerveja para concursos, ganhamos prêmios com ela e foi a primeira cerveja com pinhão do Brasil. Na verdade a gente não quis pensar em vamos fazer uma cerveja de pinhão, né? A ideia era fazer uma cerveja assim para o inverno e calhou que o pinhão caiu como uma luva, né? Não só por ser um produto da época, né? do inverno, tanto que a gente só pode fazer, produzir essa cerveja no inverno, mas de todos os ingredientes que a gente testou para essa cerveja, o pinhão que foi que casou melhor. Eu acho que e é interessante que pinhão, quem conhece sabe que ele não tem um sabor muito intenso, ele não tem um gosto muito forte, mas ele incorpora outros sabores, né? E a principal contribuição do pinhão para a cerveja é no corpo, no que a gente chama de sensação de boca. Então ele ajuda a cerveja a ficar mais aveludada, mais cremosa. O pinhão tem que ser usado com muito cuidado na cerveja, porque ele tem uma gordura que inibe a espuma. Felizmente a gente conseguiu controlar isso aí, tem uma receita bem estável, né? Eu acho que a prova disso é que a gente já está com 3 receitas diferentes que vão com pinhão, todas super sucesso com o público. Em 4 ocasiões a gente ganhou prêmio com essa cerveja aqui em Blumenau, né, no principal concurso de cerveja do Brasil. O nome da cerveja não podia ser outro, né, pinhão do Paraná, cerveja forte, é Jacu do Mato. Curitibano, com toda a urbanice, é meio Jacu do Mato, é meio matutão, é mais fechado, não sei se é nosso. E acho que é o que a gente é, né? Então, a gente é Jacu do Mato e não tem vergonha. O pinhão que a gente usa nessa cerveja é daqui da região. A gente, na verdade, até tem pinhais aqui na propriedade, mas a gente compra de gente que mora aqui na comunidade e que esse extrativismo aí que eles fazem do pinhão é a fonte de sustento deles. E ela é uma cerveja assim muito fácil de você tomar, porque ela é forte, mas ela é tão harmonizada que até uma pessoa que não é muito iniciada em cerveja, ela entra na Jacu do Mato e fala, nossa, que cerveja boa. Ela sente que é uma cerveja muito forte. Mas é equilibrada, ela é forte, mas equilibrada, né? Então até o próprio amargor dela, um amargor que, se não fosse uma cerveja com a carga que ela tem de sabores do malte, do melado, do pinhão, ela ia ser uma cerveja amarga, mas esses outros ingredientes, né, uma cerveja um pouquinho mais alcoólica também, tem quase 9% de álcool, então ela já esquenta. Então, o pessoal costuma muito falar, pô, não, eu tomo aqui e nem percebo que eu tô tomando uma cerveja de 9% de álcool. A Jacu do Mato é das poucas cervejas que a gente tem na garrafa pequena. Eu prefiro essa cerveja mais velha, que eu acho que é uma cerveja que ela, com o tempo, ela ganha... É melhor mesmo. Ela fica mais interessante do que ela muito fresca, o que não é normal para cerveja, né? Normalmente cerveja, quanto mais fresca, melhor. Mas essa eu acho que ela acaba ganhando uns contornos, né, mais interessantes com o tempo. Então, saúde. Saúde. Araucária pode valer mais de pé do que deitada. Por quê? Porque de pé ela vai me produzir pinhões por 90, 100 anos. Mas como? Selecionar matrizes de alta produtividade com capacidade de produção alta de pinhões. Como essa, por exemplo, essa aqui, que está lá na casa do Vânio em Caçador,
Uma planta que hoje está com 29 a 30 anos e ela já há vários anos que produz mais do que 300 pinhas por ano. Essa planta, este indivíduo que está lá em Caçador, nós já o temos clonado por enxertia. Eles acham que se a gralha azul, se a cutia enterrar um pinhão no meio da floresta, vai dar um novo pinheiro. É mentira! Porque vai nascer, vai crescer alguns metros, mas não vai passar dessa grossura e ele vai morrer porque falta luz. Então, se eu plantar um pomar 10 por 10, 10 por 8, eu poderei colher ali no mínimo, com duas ou três gerações, colhendo aqui um alimento, né? Um alimento sadio e muito rico. Aqui em Curitiba, no Jardim Social, tem uma araucária. Sabe-se a data de plantio? Tem 35 anos. Ela, na altura do peito, que é onde se mede o tronco de uma araucária, de uma árvore, enfim, ela tem de circunferência, medido com trena, 2,5 metros. Então imagine o que é 2,5 metros, 35 anos. Então olha o potencial de produção de madeira que essa espécie tem. Aí, há uns 4 anos atrás, conhecemos então numa exposição inicialmente no mercado municipal, um senhor trouxe um bonsai em cima da mesa, bonsai de araucária. Foi uma belíssima surpresa, porque é uma planta que era mais ou menos isso, planta típica com um araucária adulto. Através de uma reportagem que eu vi na televisão, né, da visita do imperador do Japão, ele foi numa chácara japonesa ali, e ali foi a primeira vez que eu vi o bonsai, e comecei a fazer bonsai. Daí vem a ideia de fazer também um bonsai de araucária, né? E a gente começou. Várias plantas não deu certo, umas foi pra praça, em frente de casa, que não deu certo. Daí tem essa aqui que deu certo. A princípio ela começa assim, ó. Uma mudinha, essa mudinha aqui tem mais ou menos 3 anos, né? A gente vai deixar ela crescer na altura que a gente vai desejar que seja o bonsai, né? Grossura e altura, e vai fazer uma poda. Essa aqui ainda vai crescer. A gente vai fazer uma poda radical num dos patamares, que é essas galhadas aqui. Daí, a princípio, aqui vai nascer vários brotos. A gente vai deixar ele crescer um ano, 2 anos crescendo, né? Tudo lento. Daí a gente vai perceber que o brotinho mais fraco vai abrir outro patamar embaixo ali. Que a força está nos demais ali, que tem um alto, um mais alto vai abrir em cima e vai, assim por diante, né? Aquele fraquinho que vai dar outro patamar. Assim que a gente percebeu que abriu aquele patamar, que nem está aqui assim, a gente retira os demais, daí a gente já vai ter 2 patamares, né? A gente vai deixar ela crescer mais 1 ano, e vai fazer outro corte radical bem próximo àquele pequenininho, como já... Ela vai repetir, tudo aquilo que a gente fez vai ser uma repetição. E assim vai, quando atingir uns 6, 7 patamares, você já está com a araucária quase formada. Então esse tempo vai levar mais ou menos uns 15 anos para ser feito. E ela vai estar mais ou menos que nem está aqui já. Isso aqui está com 25 anos, ela tem essa forma, que vocês estão vendo assim, desde 15 anos de idade dela. E daqui para frente, agora, daqui é tudo, é só manutenção. Poda, troca de substrato, tirar os galinhos secos. Que nem agora, ela foi feita uma poda no final do verão. Aqui ainda dá para ver os brotinhos novos, né? Daí ela vai passar o inverno todo. No início da primavera, a gente faz mais uma limpeza, tirando galinho seco, né, limpando, ela vai brotar de novo. Daí no final da primavera, mais uma poda, que ela está enorme daí. E no final do verão, outra poda e assim sucessivamente. Mais ou menos 2 podas por ano só. Essa araucária aqui foi através de semente, todas têm que ser através de semente, que é muito difícil tirar do chão. O que a gente está vendo aqui para cima, ela tem para baixo, quando é no natural. Nasceu, aquele pinhão vem, que aquilo, as raízes são muito pequenas, é tudo raiz de alimentação. Aquilo é para segurar a planta, né? Aquilo é cortado depois. Na época que comecei a fazer bonsai, não tinha literatura, não tinha nada, era vontade e paixão pela planta.
estava com cirrose, com câncer no fígado, estava na fila do transplante. Para mim foi os bonsai que me tirava a atenção assim, daquele estresse de preocupação. Né? Quando fui chamado para a cirurgia, eu estava num evento de bonsai, tinha que sair às pressas, correr. Esse bonsai tem dois prêmios assim, na categoria dele de bonsai, tamanho master, primeiro lugar, também voto popular. Quando tem uma exposição que tem concurso de bonsai, eles nem querem que eu leve a araucária que é levar para ganhar, né? Mas tá aí. Bom, aqui nós temos uma araucária angustifolia. Ela tem em torno de 180, 200 anos de idade. Onde nós conseguimos visualizar onde estavam inseridos os galhos da madeira, os galhos araucária. Isso aqui são os nós. Esses nós são muito utilizados para artesanato, inclusive para queima, que o poder calorífico é muito alto, há uma densidade altíssima. Inclusive, antigamente, isso quebrava muitas serras de serraria por conta da alta densidade. Aqui também fica até mais claro de ver. Então, os nós, cada nó era inserido um galho. Então, isso aqui realmente precisa ter uma resistência, que é uma das maiores resistências da natureza, por conta do tamanho de um galho aí de 8 a 10 metros. O meu filho eu não consigo abraçar mais. Plantei isto em 88. 88, não, 88 começamos a pesquisa. Na verdade, ele é de 90, a muda é de 90, 29 anos. Né? Faz 10 anos que está produzindo já. Então, cada ano que a araucária vai crescendo, ela forma um anel de crescimento. E aí, contando esses anéis de crescimento, a gente consegue saber a idade da araucária. Essa aqui, então, a gente mais ou menos contou, dá uns 40 anos até aqui, mais uns 40, 50 até aqui, porque são uns anéis bem próximos aqui. Então, a olho nu fica mais difícil de fazer essa contagem. Nós entramos aí nos gabinetes dos órgãos oficiais e vemos belos quadros, belas pinturas, belas esculturas do pinhão, da árvore, etc. Ou seja, eles tentaram salvar a araucária pelo coração. A araucária continuou sendo devastada. Nós estamos, então, desenvolvendo tecnologias para que o produtor consiga montar pomares de produção de pinhão, da mesma forma como se fosse um pomar de laranja, de pessegueiro, onde ele vai fazer o plantio de araucárias fêmeas e machos, ele vai ter uma produtividade de pinhão muito maior do que se ele fosse coletar na floresta nativa. E isso vai ser importante, porque ele acaba não competindo com a questão da alimentação para os animais na floresta nativa, ele tem um maior rendimento na colheita, tem menos riscos de colheita. Todo ano a gente consegue ter uma renda colhendo pinhão. Se trabalhar a questão de madeira, que é um mercado bastante interessante também, teve o seu boom na década de 1960, por aí. Na década de 1980, basicamente deu uma parada. Aí veio uma lei que achava que ia resolver. Digamos, teria até resolvido se fosse obedecida completamente. A lei proibiu corte de qualquer remanescente, não se podia mais cortar uma araucária, não se podia autorizar o transporte nem uma araucária. Porém, estimulava o plantio de araucária. O que é que fizeram? Só a primeira parte. Então a legislação veio para segurar esse excesso de exploração, mas acabou que a legislação acabou ficando e impedindo, dificultando todos esses trabalhos de plantio para a colheita de madeira. Tentaram salvar pelo coração, não deu. Tentaram salvar pela caneta, não deu. Nós lutamos para salvá-la pelo bolso. Pelo bolso, todo mundo salva as coisas. Porque se o proprietário ganhar dinheiro, se o proprietário tiver retorno com o plantio de araucária, né, seja pelo pinhão, seja pela madeira, ele sabe que ela é altamente rentável. Trabalhar com araucária para a produção de pinhão tem sido mais eficiente, tanto no convencimento dos produtores para plantar esses pomares, tanto quanto na implantação dessas áreas, porque não precisam ser áreas tão grandes. Quando a gente trabalha em araucária com madeira, já necessariamente seriam áreas maiores para ter uma produção significativa. E pinhão não, você pode ter um hectare, dois, três hectares,
você já tem uma produção muito significativa. Então você consegue, no meio desse pomar, plantar espécies frutíferas, você consegue plantar erva mate, que é um consórcio nativo, na natureza existe erva mate com araucária, espécies frutíferas nativas, ou seja, você consegue aproveitar melhor o solo. Naturalmente, a araucária leva pelo menos 12 a 15 anos para começar a produzir o pinhão. Nessas estratégias, a gente consegue fazer a produção de 6 a 10 anos após o plantio, ou seja, é mais fácil alguém investir num prazo menor. Nós podemos estar plantando araucárias que produzem um pinhão mais cedo, fevereiro, março, por exemplo, ou outras mais tardes, como se fosse uma espécie frutífera, efetivamente, cultivares que têm um pinhão maior, que têm um pinhão menor. Aqui eu posso te fazer uma comparação muito simples, direta, ó. Então, entre o pinhão comum que hoje você vai achar no mercado, e esses que nós estamos selecionando, olha o tamanho, a diferença dele. O que, que é um enxerto? Uma muda no tamanho ideal para o enxerto, e aqui foi feito o enxerto. Ó. Esta é a primeira fase. A gente tira uma lasquinha, nós temos vários manuais por aí que mostram como se faz o enxerto, que é muito simples, tira uma lasquinha desse porta-enxerto aqui, que é uma muda comum de pinhão, tira, joga fora e pega um pedacinho de uma matriz selecionada, por exemplo, esse caso aqui, né? E daqui nós botamos um pedacinho de tronco ali e aqui virá uma planta clonada. Portanto, a que vai surgir aqui é exatamente idêntica a essa. Então aqui tem um pedaço que foi enxertado, estão vendo essa lasquinha? A parte de cima foi cortada do cavalo. Por que cortar? Cortar para estimular o broto, senão não brota. Se não cortar, ele fica ali coladinho, mas não brota. Então a gente corta, tira o plástico, tira o arame, pronto. Está ali, ó. Soldadinho ali, ele vai brotar. Brotar como? Dá só uma olhada aqui, ó. Olha a plaquinha, olha a placa, olha o belo broto. Olha o vigor que ele tem, né? Então, daqui para cima é um indivíduo diferente desse. Então, daqui para cima, geneticamente, ele pode ser igual a esse da minha camiseta. Se eu estiver a mais de 2 quilômetros de uma floresta de araucária, eu devo plantar no meio do meu pomar 20% de macho e 80% de fêmea para uma boa produção. Se, no entanto, eu vou fazer um pomar, mas já é no meio das araucárias, que tem próximas, eu não preciso perder espaço com macho, planto só fêmeas. E a produção de pólen numa flor masculina é de milhões, é muito, muitos grãos de pólen. Então, mesmo que haja uma grande perda, mas mesmo assim há fecundação abundante. A gente, inclusive, desenvolveu alguns sistemas onde a gente colhe pinhas mais baixas, faz algumas mudas produzirem como se fossem galhos de araucária. É a mesma araucária que ela em pé, só que aqui eu só tenho galho, como se fosse o galho daquela araucária. Eu não tenho tronco em nenhuma parte dessa aqui. Isso aí, primeiro, era nosso grande problema. Nós não conseguimos fazer uma árvore normal. Nós só conseguimos fazer árvore de galho, porque nós não conseguimos do tronco. Olha o tronco, não tem gema verde para tirar do tronco. Então, esse foi o grande desafio. Nós levamos 10 anos para descobrir como se fazer uma árvore normal ao invés de só galho. Mas hoje a gente vê que isso também é uma opção interessante, fazer árvore de galho para essas aplicações menores, né? No fundo de quintal, uma área pequena, alguém ter uma planta de araucária, 2 ou 3. A pinha vai sair aqui, ó. Essa é a flor que vai abrir agora em setembro. A pinha vai estar aqui. Então, 2021, nós vamos colher pinhão nessa altura aqui. Na realidade, o pinhão é a semente da araucária. Por que a semente? Porque quando a gente coloca ela em substrato, em terra, ela acaba germinando, então é a semente. A pinha, é isso aqui que a gente está vendo, então teoricamente seria o fruto. E é uma pinha do tarde, porque está bem verde ainda. Ela vai ficar madura lá por julho, agosto. Essa é do ano que vem. Então ela vai passar um ano inteiro crescendo, se desenvolvendo e vai... Essa aqui é a flor aberta, que também é o pinhão para 2021.
Como eu trabalho bastante com araucária e gosto muito da espécie, eu fiz então, uma tatuagem já tem uns 8 a 10 anos de idade, colocando aqui o estado do Paraná, que é o estado onde eu trabalho. A araucária, ela já existia no continente americano há mais de 250 milhões de anos. Na época ainda que os continentes não haviam sido separados, a Pangeia. E, por exemplo, em Prudentópolis, inclusive encontraram uma araucária petrificada. Alguns lenhos, que tem mais de 10 metros de comprimento, eles estão encravados na rocha sedimentar. Ou seja, essa rocha é datada, tudo a gente conhece, né? Tem uma idade em torno de 250 milhões de anos. Exatamente o tipo da árvore, que era árvore, porque hoje é uma rocha, né? A gente não sabe ainda. A gente coletou o material, encaminhou a USP para fazer as análises, tá? Mas é uma conífera. Essa espécie vegetal viveu todas as mudanças que aconteceram na Terra durante esse tempo. Nós, seres humanos, em 40, 50 anos, extingui a espécie? Mas que irresponsabilidade! Então nós temos uma infinidade de animais que se alimentam do pinhão. A gralha azul, os papagaios, as tirivas, nós temos as cutias, nós temos paca, enfim, uma série de animais que se alimentam dessa araucária aí. A araucária, na região mais de clima frio, é a única espécie que produz alimento na época do inverno. Então o pinhão passa a ser a única fonte de alimento desses animais aí durante esse período. E nós não conseguimos mais visualizar araucárias novas, que seriam aquelas de copa triangular. E isso nos dá uma indicação muito preocupante, porque se nós só termos indivíduos velhos, não termos indivíduos novos, o futuro é a extinção. É por isso que nós conclamamos as autoridades a fazer uma legislação que estimule o plantio, porque hoje nossos pinheirais estão confinados. Ou é confinado por lavoura, que se nascer algum pinheiro fora, o proprietário corta, ou está confinado por pastagem. Então tem uma bela floresta de araucária preservada, uma reserva legal. Ela não vai 2 metros para fora. Uma publicação feita exclusivamente para políticos, ó. Por quê? Porque político lê muito pouco. Então ele abre e daí olha o que eu digo, né? Então não só digo, aqui eu demonstro. Para cada afirmação dessas 9, tem aqui a foto provando, né? Então, quando eu digo que não cresce no meio da floresta, aqui estão as provas. Quando eu digo que enxertada cresce, etc., aqui estão as provas. Vamos falar um pouco de conservação da natureza e o valor que possa ter a água, a biodiversidade e até mesmo uma coisa mais difícil e pouco tangível, que é o valor da paisagem. Como é que é o valor da paisagem para quem nasce num lugar? Então vamos imaginar que alguém nasça num lugar que só tem a soja. Ou que só tem a soja e milho. E que de vez em quando tem um pouco de eucalipto. Milho vem aqui da América do Sul. Soja vem da Ásia. O eucalipto vem da Austrália. Como vai ser essa criança que vai nascer nesse ambiente com esses 3 vegetais, ponto? A biodiversidade que vai ver vai ser, eventualmente, num supermercado, numa promoção de orquídeas produzidas, híbridas produzidas em laboratório. A âncora da identidade cultural das pessoas também está associada à paisagem. E o Paraná, aparentemente, né? Tem no pinheiro um elemento importante na paisagem com o qual as pessoas podem se identificar. Então, a araucária e o mundo das araucárias, os bichos que estão associados às araucárias, eles fazem parte da cultura e da identidade do lugar. E no Paraná isso é muito importante, porque no nosso ciclo da madeira, o planeta conheceu uma coisa chamada Paraná Pine, o pinho do Paraná, que foi exportado e produziu aqui um ciclo econômico. Só que o tempo passou e o Paraná hoje tem poucas florestas. E de araucárias, pouquíssimas. Porque a araucária, vamos lembrar, é uma árvore perfeita para a serraria. Não tem galhos, ela é retinha, maravilhosa. Os caras quando olharam disseram, meu Deus, que bom, né? E aí a sociedade destruiu quase tudo.
Quando a gente pensa um ecossistema em extinção, ele é composto por milhares de plantas, de vegetais, de animais, insetos. A gente alterou completamente a nossa biosfera, a biosfera sob nossa responsabilidade, né? Então, a gente substituiu a biosfera original por campos cultivados, não importa com o quê, né? Milho, soja, eucalipto, pinos, sei lá, feijão, as culturas as mais variadas. E deixamos pequenos segmentos para trás. Então, como a gente é muito populoso, o mundo está muito populoso, a gente precisa organizar esse formigueiro, ter na lembrança essa condição da extinção, porque a gente não sabe o que a extinção vai nos trazer. Não existe registro histórico, por exemplo, dos anos 50, 1950 para trás, de dengue no Paraná. Também não existe registro de chikungunya no Paraná. Então, essas alterações na biosfera que vão trazendo novidades, a gente precisa ter testemunhas. O que são testemunhas? Pequenos fragmentos que a gente deixa para trás para poder estudar como a gente era, como a gente está, o que a gente alterou, quais são as consequências disso. Então, a gente precisa perceber com atenção esse conjunto de informações e, enquanto a gente percebe, a gente precisa tomar muito cuidado, porque extinção é para sempre. Depois que você se extingue, não tem volta. Não são coisas que com dinheiro você recompra. Ah, beleza, vou reconstituir um ambiente. Não, é impossível reconstituir um ambiente. Se você detonou completa, nunca mais vai voltar a seu estágio original. A gente não tem o direito moral de acabar com a nossa biodiversidade. Não é contemporâneo fazer isso. Não atrai boa sorte fazer isso. É um desrespeito às nossas crianças de hoje e do futuro fazer isso. Vem ver, vem conhecer minha cidade sorriso, terra dos pinheirais. Vem ver nossas riquezas, as mil e uma belezas. Paraíso no sul, onde nasceu a gralha azul, onde nasceu a gralha azul, onde nasceu a gralha azul, onde nasceu a gralha azul. Pinheiro da pinha, a pinha da opinião, gralha azul leva no pico, vai fazer a plantação. Gralha azul leva no pico, vai fazer a plantação. Voa, gralha azul, gralha azul. És paranaense, bichinho.
ti és bom trabalhador. Voa, gralha azul, gralha azul.